Olha, a gente volta a falar sobre a vacinação. O Butantan liberou hoje mais doses da Coronavac. No entanto, o governo de São Paulo está falando no risco de falta de insumos. Beatriz Manfredini, que fala em frente ao Instituto Butantan, traz as últimas informações. Por que esse alerta foi ligado, hein, Beatriz? Olha, Thiago, esse alerta todo feito pelo governo de São Paulo aqui hoje no Instituto Butantan, de um jeito muito forte, muito enfático, é por conta da fala do presidente Jair Bolsonaro. Ontem pela manhã, o presidente não citou a China, mas sugeriu que o país se beneficiou economicamente da pandemia e que pode ter criado o vírus da Covid-19. De acordo com o governador João Dória, que esteve aqui no Instituto Butantan agora pela manhã, essa fala do presidente Jair Bolsonaro, assim como outras falas recentes também do ministro da Economia, Paulo Guedes, geraram um profundo mal-estar entre Brasil e o chanceler da China. Vamos ouvir. Isso criou já um profundo mal-estar na chancelaria e na diplomacia chinesa, e eu quero registrar como governador do estado de São Paulo o meu protesto com essas sucessivas manifestações agressivas e absolutamente desnecessárias ao governo da China, à produção das vacinas e a colocações que em nada contribuem para a evolução e a normalidade da entrega de IFAs, os insumos para a produção da vacina do Butantan. E tenho certeza que isso também tem influência na entrega dos insumos para a vacina da AstraZeneca para a Fiocruz. O que o governo de São Paulo diz é que esse embate entre o presidente Jair Bolsonaro e o governo chinês pode atrasar a entrada de insumos aqui para a produção não só da Coronavac, como também da vacina de Oxford e AstraZeneca, que também depende de insumos da China. Esses insumos precisam chegar para que a gente consiga produzir e aplicar as vacinas aqui no Brasil. Inclusive, o diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas, que também esteve por aqui, disse que as previsões de chegada de matéria-prima já estão diminuindo desde ontem, então desde essa fala do presidente Jair Bolsonaro. Hoje, a gente entregou 1 milhão de doses da Coronavac para o Ministério da Saúde. Na semana que vem, entregaremos mais 3 milhões aqui do Instituto Butantan direto para o Programa Nacional de Imunização e, com isso, vamos fechar o primeiro contrato com o SUS de 46 milhões de doses. O problema é que, para começar o segundo contrato, de 54 milhões de doses, estamos dependendo da chegada de mais insumos. O diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas, disse que a previsão era que mais 6 mil litros de insumos chegassem no dia 10 de maio. Com a fala do presidente Jair Bolsonaro, isso já passou para dia 13 de maio e apenas 3 mil litros de insumos. Então, que o diretor do Instituto Butantan diz é que essa fala está atrasando e diminuindo a quantidade de insumos que chega ao Brasil, o que pode também, é claro, prejudicar então a produção de vacinas, que vamos ficar sem matéria-prima por aqui, e prejudicar todo o cronograma vacinal aqui do Brasil. Ô Beatriz, mais uma dúvida. O presidente Jair Bolsonaro diz que por enquanto não deve se vacinar, não indica que vá se vacinar por enquanto, mas e o governador João Dória, vai ou não vai se vacinar? Vai sim, Thiago. O governador João Dória disse hoje que vai tomar a vacina amanhã, sexta-feira, pela manhã. Ainda não disse onde será vacinado, mas disse que vai avisar a imprensa ainda hoje para que a imprensa possa comparecer. Ele fez esse anúncio e também disse que amanhã deve anunciar uma nova fase do Plano São Paulo. Então, prometeu dois eventos para amanhã. E falando em vacinação do governador João Dória, viu, Thiago, a gente está aqui, né, em frente ao Instituto Butantan, e aqui tem o Centro Escola Samuel Pessoa, aqui na Avenida Vital Brasil, e aqui está tendo a vacinação contra a Covid-19 para idosos de 60 a 62 anos, né, que começou hoje, e está muito cheio. Eles dividiram, tem uma fila de pessoas que vêm a pé, ficam aguardando ali na calçada serem chamadas para tomar a vacina, e também tem uma fila muito grande que está em mais de 2 quarteirões de fila de carros. Estão esperando um tempo aqui no carro para conseguir tomar essa vacina, mas está tudo dando certo. Eu conversei com alguns enfermeiros por aqui. As vacinas aplicadas aqui no Centro Escola Samuel Pessoa hoje é a segunda dose da Coronavac, e para quem vai tomar a primeira dose, né, quem tem 60 a 62 anos, é a vacina de Oxford AstraZeneca. A Pfizer ainda não chegou por aqui, Thiago. É.